Criação. Lendas da Índia, de Luís Felipe Castro Mendes. Uma coisa em mim é fiel, sem nenhuma razão para isso. Tu és indiferente a nós, como a lua e as estrelas, mas moves-te freneticamente pela cobiça e pelo reconhecimento com todos nós. Sorris na ansiosa que corre, entre Florença e Nova Iorque. Mas se foi de companhia, a criança chega a Nova Iorque e a coisa acontece em planos verticais, como nos blocos de Roberto Guarás. Adornos, de Ana Marques Gastão. Porque vê em retrocedido olhar do touro as asas. Oh, incorrupta voz de suaves fragrâncias e tons de cáscara, não exasperado é teu lugar de adornos. E o vencedor é a mão na água que corre. Antes de mais, agradecer o prémio à Sociedade Portuguesa de Autores e não posso deixar de esquecer e de mencionar aqui o editor do meu livro, Manuel Rosa, da Assírio e Alvim, editora que, como todos sabem, tem feito um trabalho excelente pela divulgação da poesia em Portugal. Por outro lado, e dada a situação de exibidade editorial que a poesia tem, que está neste momento confinada realmente a muito poucas editoras e tem uma divulgação escassa para um país que se diz um país de poetas, eu não posso deixar de reconhecer que este prémio é um prémio para a poesia, essencialmente. E, portanto, queria não só saudar os meus dois colegas, os poetas que foram nomeados juntamente comigo, e, finalmente, dedicar este prémio a todos os poetas portugueses.